Aqui na minha mão eu tenho um pincel. E esse pincel serve pra desenhar, é claro. Mas assim, galera, é um pincel mágico. Até porque tudo que eu desenhar utilizando esse pincel vai aparecer no Minecraft. É, eu acho que eu tô com uma grande responsabilidade aqui nas minhas mãos. Até porque na minha mão eu tenho um pincel mágico e vários papéis, aonde eu consigo tá fazendo meus desenhos. Mas bom, galera, se eu abrir meu inventário, eu não tenho mais nenhum item. Então podemos dizer que chegou a hora da gente desenhar, né, galera? Até porque tem muitas coisas que eu quero desenhar pra ver se realmente vai funcionar esse pincel mágico. Bom, galera, pra começar bem, eu já vou tentar desenhar um personagem, que é o personagem que a minha sobrinha mais gosta de todos. Eu só não desenho muito bem, mas eu acho que vai dar certo. Ele tem a cabeça assim, e agora eu preciso fazer o corpo dele, que é um corpo meio esquisito, galera. Mas é mais ou menos assim. Meu Deus do céu, eu acho que tá saindo. Aí ele tem um bração bem grandão assim, e faz isso daqui, galera. Meu Deus, olha esse desenho. E agora, antes de tudo, precisamos pintar o personagem, né, galera? Até porque ele não é dessa cor. A cor dele é essa daqui, galera. Perfeito, rapaziada, meu personagem já está pintado. Agora eu vou fazer os olhos dele. Beleza, consegui aqui fazer mais ou menos os dois olhos. E se você sabe qual personagem é esse, comenta, tá? O olho dele é assim, ele tem um sorrisão. E ele tem também uma coroa, galera. Sim, ele usa uma coroa. Desse jeito já dá até pra saber quem é, né, galera? Não tem nem como falar que vocês não sabem quem é. Falta só fazer aqui a baba dele, é claro. Tá fazendo uma baba assim, ó. Vou tentar fazer uma baba mais ou menos assim. E é isso mesmo, galera. O primeiro personagem que eu fiz foi o Azul Babão. E aqui no meu inventário, eu já estou aqui com o Azul Babão. Então se eu colocar ele, ele tá no mundo. E o Azul Babão tá correndo atrás de mim, galera. Como assim? Eu criei ele e ele tá correndo atrás de mim. Nossa, sai de perto de mim, Azul Babão. Sai de perto de mim, eu não consigo acertar ele, galera. Nossa, calma, eu vou ter que fugir do Azul Babão, galera. Eu não imaginava que ele ia vir me atacar. Caraca, mano, se ele ficar me atacando vai complicar. Eu acho que eu vou ter que fazer alguma coisa e... Toma, é, não tem como, galera. O Azul Babão é muito mais forte do que eu. Então eu preciso fazer um personagem que talvez consiga derrotar o Azul Babão. Bom, eu acho que chegou a hora da gente usar o pincel mágico de novo. Beleza então, rapaziada. Eu vou tentar desenhar aqui um personagem que talvez venceria o Azul Babão. Ele é mais ou menos assim, ó. Ó, esse aqui eu já tô desenhando muito melhor. Ele tem um corpo assim, e já chegou nas pernas, galera. Ele tem uma perna, tipo, muito longa, bem longa mesmo. Assim, mais ou menos, aqui, ó. E desce a outra perna dele. Meu Deus, eu desenho muito mal. O braço dele é um braço muito longo, mas também é um braço muito fino. E eu vou fazer o outro braço mais ou menos assim, ó, como se ele tivesse dando um tchauzinho pra nós, galera. Ó, olha isso. Esse é o braço dele. Ah, eu acho que tá ficando incrível o nosso desenho, galera. Vamos fazer aqui o sorriso dele e os dois olhos. Os olhos dele é bem juntinho assim, ó. Eu acho que tá praticamente feito aqui o sorriso dele. Ele em si já tá praticamente feito. Agora só falta colorir. Bom, todo mundo já sabe que esse daqui é o Huggy Wuggy. Ou Huggy Wuggy, eu não sei se eu falo certo ou errado. E ele tem uma cor tipo meio um azulado, mas não é azul igual o Azul Babão, é um azul mais escuro. Fora que a mão dele é amarela, né, galera? Então vamos tomar cuidado aqui pra não errar no nosso desenho. Vamos colorir ele, ó. Ele é dessa cor aqui mesmo, galera. Eu acho que eu consegui acertar a cor do nosso amigo. Perfeito, família. Agora é só pintar aqui de amarelo. E o nosso Huggy Wuggy está pronto e muito lindo. Eu gostei muito desse desenho. Só falta ver se ele vai aparecer pra mim no Minecraft, que nem o Azul Babão apareceu. E aqui na minha mão já apareceu o spawn do Huggy Wuggy. Só que assim, eu não encontrei o Azul Babão, galera. Eu preciso encontrar o Azul Babão pra ver se os dois vão entrar numa batalha. Porque como o Azul Babão me derrotou, acabei nascendo muito longe de onde eu tava. Então eu vou tentar procurar o Azul Babão, mas se eu não conseguir achar o Azul Babão, eu tenho outra ideia. Até porque eu estava ali em cima. Calma, vamos tentar chegar lá. E eu acho que vai... Acho que dá pra chegar, galera. Eu acho que dá pra chegar. Eu não sei se o Azul Babão ainda vai estar ali me esperando, mas eu acho que vai dar pra chegar. Galera, se eu não me engano, o Azul Babão, ele estava por aqui. Olha ele ali na minha frente. Agora eu tenho uma pergunta. Será que ele e o Huggy Wuggy vão lutar? Ou os dois vão vir pra cima de mim? Bom, eu não sei e eu quero estar testando isso aqui no Minecraft. Então vem, Azul Babão. Eu já estou te vendo aí. E você vai virar o Azul Bobão, porque o Huggy tá ali. E o Huggy não tá se mexendo. Mentira que o Huggy
Hug não está se mexendo, galera. Eu queria que os dois lutassem. Não, não é possível. Hug, cria vida. Rapaziada, o Hug, ele ficou todo esquisito, mas os dois não luta. Eu acho que os dois são amigos, porque, ó, ele tá vindo aqui pra cima de mim e o Hug vai vir também. Será que o Hug vem? Não, o Hug não vem pra cima de mim. Mas será que ele me defende? Se eu ficar aqui com ele... Ô, Azubabão, não, Azubabão me ataca! Ah, galera, o Hug não fez nada. Eu tentei fazer de tudo pro Hug me salvar e ele não fez nada. Ou seja, eu só gastei um papel à toa. Bom, eu vou gastar outro papel, mas dessa vez não vai ser à toa, galera. Vai ser o poder mais forte de todos. O poder mais forte do YouTube. Beleza, galera. Agora chegou o poder mais forte do YouTube. E eu vou ter que fazer ele em azul. Bom, vamos lá, então. Esse desenho aqui, galera, começa desse jeito, assim. Já vou até pintar aqui essa parte. E agora vai vir a parte complicada, galera. Eu não sou muito bom de desenhar, mas esse daqui vai ter que dar certo. Porque é assim. Depois faz assim. Aí vem um, dois, três, quatro. Aí vamos vir até aqui, galera. Sim, mano. Esse é o joia do like, galera. Esse é o joia do like. Deixa o joia do like. E agora eu vou aproveitar e vou fazer aqui o botão do YouTube, galera. Que é assim, ó. Perfeito, galera. Temos aqui o botão do YouTube. Agora a gente tem os dois maiores poderes do YouTube. Que no caso é o seu like. Se você tá assistindo esse vídeo e tá gostando, deixa o like, que ajuda muito o crescimento do canal. Porque aí o YouTube, sim, esse YouTube que eu desenhei aqui, ele vai recomendar o vídeo pra cada vez mais pessoas. E vai estar ajudando muito o meu trabalho. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto dois vídeos por dia e desse jeito você não perde nenhum. Tá, mas vamos parar de brincadeira, galera. E agora eu não vou fazer um desenho, não. Eu vou escrever uma coisa aqui pra gente tá conseguindo testar. Ó, eu vou escrever game mode e aqui eu vou colocar um 1. Vamos ver se vai dar certo. Porque se der certo, galera, eu consigo fazer isso. Deu certo. Eu consegui entrar no criativo. E agora que eu tenho o poder do criativo, eu consigo ver algumas coisas. Porque no meu Minecraft tem muitas coisas, tipo essa roda. Temos aqui a Kissimissi. Temos a Pop. E olha isso. Eu queria ver mais do Hug, galera. Mas o Hug, ele tava meio bugado. Eu vou ver se eu consigo achar outro Hug aqui. Mas eu acho que não vai ter, não, pra ser bem sincero. Eu vou colocar aqui a roda do Rainbow Friends. Olha essa roda, que maravilhosa. A Kissimissi, a Pop e também o Hug. Agora, ah, e se bater no Hug, ele spawna bugado, galera. Ele spawna um pouco bugado. Será que esses bichos me atacam? Até agora não, eles também não são trocador não. E a Pop? Eu consigo andar em cima da Pop, galera, que legal. Será que eu consigo andar nessa roda gigante também? Não, eu não consigo andar na roda gigante. Tá, galera, eu já consegui aqui explorar um pouco o Rainbow Friends e também o Pop Playtime. Mas agora eu quero desenhar coisas maiores. Tipo, coisas que são um outro nível. Absurdas. Ai, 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 será que vai dar certo? Vamos ver, vamos ver. Até porque aqui na minha mão eu só tenho 3 papéis, então eu vou ter que fazer muito proveito desses 3 papéis. Então vamos desenhar. Galera, esse desenho aqui vai ser muito difícil. Então não me julguem se ele não ficar bom, tá bom? Ele é um desenho muito difícil, que eu não sei nem como eu vou começar ele. Fazer assim, que eu acho que ele é desse jeito. Eu vou fazer primeiro o corpo, galera. Eu não vou conseguir fazer o corpo, né? Eu não vou conseguir fazer o corpo, galera. Mas demorou. Eu vou fazer aqui primeiro o corpo e depois eu faço o resto. Mas se eu não me engano, ele pode ser desse jeito aqui, ó. Ah, tá saindo, galera. Tá saindo aqui. Não tão bom quanto eu imaginei, mas tá saindo desse jeito aqui, ó. Ele tem um peitoral bem bonito. Desse jeito, assim é o peitoral dele. Ele tem uma cara de sério, desse jeito. Ele tem um braço bem forte, desse jeito aqui. E ele tem o outro braço ainda mais forte, galera. Por que ele tem outro braço ainda mais forte? Porque no outro braço dele tem uma manopla amarela. E ele tem umas cicatrizes ainda assim, ó. Como eu posso fazer? São 2 cicatrizes assim, ó. Que pega aqui bastante o corpo dele. Bom, eu não sei se dá pra entender o que eu tô tentando desenhar, galera. Provavelmente não. Mas, por favor, Minecraft, entenda o que eu quero desenhar. Tem no Minecraft. Vamos lá, galera. Tô conseguindo desenhar ele aqui. Ele não tá ficando numa cor tão agradável, ao meu ver. Eu queria um marronzinho, tá ligado? Isso aqui não tá um marronzinho, tá bem cor de cocô. Eu acho. Olha aí. Não ficou marronzinho, mas ficou. Ficou, não. Ficou legal, galera. Não ficou o marronzinho que eu queria, mas ficou legal. E aqui é um marrom mais pra cinza. Aí, desse jeito aqui, o peito dele é um pouco mais claro mesmo. Eu acho que agora vocês já sabem quem eu quero fazer. E vamos colocar a manopla aqui dele. No caso, é uma manopla amarela. Perfeito, galera. Está feito ele, mas eu não posso fazer só ele. Eu preciso fazer também um cristal, tá, rapaziada? Eu não sou muito bom pra fazer o formato do cristal. Na real, eu não sou bom
bom pra fazer nenhum desenho. Mas vamos se esforçar. Eu acho que isso daqui ficou o formato de um cristal. Aí eu tenho que fazer outro cristal aqui dentro desse cristal. Tá, dá pra dar ali, galera. Dá pra dar ali. Faz assim e faz assim. Vamos fechar aqui. E agora vai ser só colorir esse cristal. A primeira cor é um roxo forte. A segunda cor é um roxo um pouco mais fraco, tipo esse daqui. E essa cor aqui, galera, e agora essa cor aqui de dentro já é mais rosa, tipo esse rosa aqui. Pô, não ficou tão bom. Não ficou tão bom o nosso desenho, mas vamos ver. Aqui na minha mão eu tenho um cristal e também tenho o que eu queria fazer, galera. Sim, olha o Kong, mano. Eu desenhei simplesmente o King Kong, galera. O meu kaiju favorito. Eu quero ver ele aqui. Nossa, ele é muito grande, mano. Ele é muito grande, rapaziada. Olha isso. Que bonito, cara. Que bonito. E vocês vão ver o porquê eu peguei esse cristal aqui, galera. Vocês vão entender o porquê eu criei esse cristal. Mas eu tenho dois papéis aqui. Eu vou deixar o Kong andando por enquanto. Pode ficar andando aí. Na real, eu não vou deixar o Kong andando, não. Eu já vou me transformar no Kong, galera. Colocando o cristal, eu posso virar o King Kong, moleque. Olha nisso daqui. Eu me transformei no King Kong, mano. Cadê o azul babão que tava me derrotando? O azul babão não tava me derrotando? Agora eu sou o Kong, moleque. Olha como eu pulo alto. Fora que eu tenho um monte de ataque, ó. Olha isso. Eu posso soltar milhares de ataques aqui. E o azul babão não vai poder fazer nada. E eu fui explodido. Eu fui explodido. Eu acho que a ideia do Kong não deu muito certo não, né, galera? É. Vou dar errado. Mas aqui no meu inventário acabou sobrando dois papel e o meu pincel. Então vamos fazer aqui mais um desenho. Já que eu não consegui controlar o Kong, eu vou fazer outro bicho aqui. E bom, galera, eu acho que assim vocês já conseguem saber quem eu tô fazendo, né? Acho que não tem como não saber quem é esse bicho aqui. Até porque ele tem esse dente aqui. Ele tem um olho assim, um olho de mal assim, ó. Um olho bem sério. Aqui ele tem uma pata. Aqui ele tem a outra pata dele. Ó, a barriga junto com a cauda. E tem um monte de cristal assim. Não tá aparecendo o que eu quero fazer, né, galera? Você já sabe que eu... Não tá aparecendo o que eu quero fazer. Você já sabe o que eu quero fazer. Eu acho que isso daqui ficou bem óbvio. Mas esse é o pior Godzilla que eu já vi na minha vida, galera. Sim, mano. Isso daqui era pra ser um Godzilla. Mas não dá pra se confiar no Crazy 1007 pra se desenhar, galera. Não se... Não se confia no Crazy pra se desenhar, galera. Não confia. Eu não vou nem colorir o Godzilla. Eu não vou nem colorir o Godzilla. Começou até a chover, galera. Começou até a chover. Ai, galera, que isso? O meu desenho foi tão ruim, galera, que gastou os dois papéis. E eu tenho aqui o Temor Nuclear Godzilla. Eu queria o Godzilla normal, mas veio o nuclear. Bom, como é um tempinho atrás, eu desenhei, né? Eu tenho aqui o poder do criativo. Então, eu vou tirar primeiro essa chuva aqui. E agora, eu vou colocar em um lugar plano, galera. Nossa, olha isso, galera. Olha aqui o Kong, ó. Olha aqui o Kong, galera. Meu Deus do céu. Não, vocês vão entender o que eu vou fazer, galera. Agora é a hora da vingança do homem, né? A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Mas eu não vou conseguir esse conselho. Até porque eu vou colocar aqui vários azul babão. Colocar aqui um monte de azul babão. E vou pegar aqui um Kong também. Aí vocês vão perguntar o porquê eu tô fazendo isso, galera. Mas vocês vão entender o porquê eu tô fazendo isso. Vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vem aqui, ó. O Godzilla. E o Godzilla já tá derrotando todos os azul babão, galera. Olha isso. Godzilla já vai acabar com esses azul babão. E pra completar ainda, eu vou colocar o Kong. Por que eu vou colocar o Kong, galera? Porque os dois vão simplesmente começar a lutar. E quem vai sofrer com essa luta é os azul babão que estão aqui embaixo, ó. Porque eles estão lutando, logo, logo o Godzilla vai explodir. E quando o Godzilla explodir, galera, aí, ó, ele vai explodir, ó. Todos os azul babão vão ser derrotados, isso se já não foi. Ah, não, já foi derrotado? Ai, não deu certo, galera, porque eu queria que os azul babão fossem derrotados pela explosão. Ó lá, olha. Ah, não tem problema não, azul babão. Não tem problema não, azul babão. Eles já foram derrotados, galera. Os azul babão já foi derrotado. E o Godzilla também derrotou o Kong. Olha aqui, o Godzilla derrotou o Kong, galera. Cara, o Godzilla... Tá, ele é muito forte, né, galera? Ele é muito forte. Bom, galera, mas foi isso. Tudo que eu desenhei apareceu aqui no Minecraft. Conseguimos entrar em vários mundos, tipo do Hugwug, do Rainbow Friends e até mesmo dos Kaijus. E se vocês gostaram desse tipo de vídeo, deixa o like. E o Godzilla, para de tacar fogo em mim, cara, por favor. Inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. É nóis!